Você acorda com a mandíbula travada, sentindo dor nos dentes e dor de cabeça ao longo do dia? Isso pode ser bruxismo, um sinal de que seu sistema nervoso está sobrecarregado. A terapia de reprocessamento generativo atua na raiz desse problema, ajudando a processar emoções reprimidas e liberar tensões armazenadas no corpo. Ao acessar memórias e padrões inconscientes, a terapia traz alívio duradouro para o bruxismo. Liberte-se de forma profunda e transformadora com a terapia de reprocessamento generativo. Seu corpo merece essa leveza. Saiba mais sobre como a terapia pode ajudar a tratar o bruxismo com o Master Terapeuta Luiz Carlos.